Olá, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Eu vim aqui hoje falar sobre como tirar foto dos seus produtos. Nós vamos ter vários outros vídeos, né, para falar de vídeos também, mas eu achei importante trazer aqui. E eu quero dizer para vocês que eu vou estar trazendo também materiais de treinamentos e cursos, palestras que eu fiz, que me ajudaram, que me auxiliaram nessa minha caminhada e que talvez você não tenha tido a oportunidade de ter. Muitos materiais desses, eles são pagos, outros não, outros são palestras para equipes fechadas, principalmente do Sebrae. Participei de vários projetos, estou participando e preciso compartilhar com vocês, porque foram coisas que abriram e expandiram a minha mente, tá bom? Esse aqui é um dos materiais. Você pode encontrar também lá no muitos materiais no site do Sebrae. Então vamos lá. Como tirar foto dos seus produtos? Esse aqui foi o material que abriu assim mesmo a minha mente. Vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer: escolher o seu produto. Segundo, iluminação correta, tá bom? A gente vai falar sobre tudo isso. Depois, o fundo infinito. Depois, composição. O que que vai compor o teu ângulo? O que que vai compor a tua imagem? Depois, o ângulo, o reflexo, o movimento. Para ir, o movimento ele é ótimo aí para quem trabalha com moda, noções de escala, sugestão de utilização, fidelidade das cores. Aí vem plano e foco e as edições rápidas, né? Que nós já passamos por várias edições aqui que você já viu. Aqui é mais assim uma abordagem geral para você ter noção de como tirar foto dos seus produtos, tá? Porque às vezes eu tenho alunos e já tive vários alunos, pessoas que eu prestei consultoria, que a gente informa a maneira correta, mas eles insistem em fazer do seu jeito. Então eu quero dizer para vocês que eu estou te passando aqui a maneira correta e o melhor modo de fazer. Você que sabe se você vai continuar fazendo do seu jeito ou não. Você faz da sua melhor maneira, do que é melhor para você, tá bom? Vamos lá. A gente vai começar escolhendo o produto. Bom, qual é o produto que eu vou escolher para tirar foto? O que que eu tenho que considerar? Quando eu for, toda vez que eu vou tirar foto de um produto, eu vou me perguntar: eu tenho o volume dele em estoque para vender? Porque todas essas informações têm que estar lá. Ou você pode colocar, são poucas unidades, unidade limitada, tem que estar claro para o cliente. A precificação dele está correta? Será que eu não estou vendendo sem ter margem de lucro? Tem que estar se perguntando sobre isso, né? O que que eu estou fazendo para ter essa. Para não perder aquele produto? É com você. É sempre ter estratégia de tudo que você for fotografar, de tudo que você for impulsionar, de tudo que você for divulgar. Estrategicamente, esse produto ele é diferenciado? Ou ele tem preço baixo? Ele vai te dar uma boa lucratividade para te ter foco nele? Então vamos lá. Esse produto, ele é um produto lucrativo ou é uma isca? O exemplo. Muitas vezes eu sei que uma determinada coisa não vai me dar lucro, mas é uma isca ótima para chamar pessoas para o meu espaço, para a minha loja. Um exemplo. Então, eu não, eu sei que esse determinado item, ele não vai me dar tanto trabalho, dores de cabeça, não. Tem que ser algo que esteja dentro da sua área, tá? E aí, eles chamam isso de, eu esqueci o nome, assim, eles chamam isso de o segredo da loja, né? É algo que não vai te dar lucro, porém chama pessoas para lá. Então, estrategicamente, esse produto, ele é diferenciado, ele tem um preço baixo, ele é um produto lucrativo, é uma isca. Isca é isso. Eu não tenho lucro com uma coisa, mas está chamando gente para cá, tá? Eu não tenho alto lucro com uma coisa, mas eu estou tendo, ganhando, ainda assim eu estou ganhando e está atraindo pessoas para minha loja. Tá? Então, é isso. Você tem que saber para poder divulgar. Eu tenho uma estratégia para vender esse produto. Ele vai ser promocionado. Ele vai ser compre e ganhe. Eu vou separar essa semana só para falar de perfume. Eu vou separar essa semana só para falar de sapato vermelho, né? Só de batom vermelho, de look do dia. Enfim, você tudo que a gente faz tem que ter estratégia, tá bom?
Agora nós vamos para uma coisa que é muito importante, a iluminação correta. Tanto em foto, para vídeo, nós temos que ter a iluminação correta. E, gente, pasmem, eu já apanhei muito por conta da questão da iluminação correta, muito mesmo. Até eu me convencer de uma coisa que eu vou falar aqui para vocês e que vocês vão ver. Qual seria a iluminação correta? Vamos lá. Olha aqui o que que acontece quando a fonte de luz é menor do que o objeto fotografado. Vamos dizer, a fonte de luz ela está aqui, ela é bem menor, ela é bem menos intensa. Ela vai acontecer isso aqui, ó. Vai ter essa sombra aqui atrás e não é legal a gente tirar uma foto com que ela fique a sombra, né? Olha só o que que acontece. Então, quando a intensidade da luz é menor do que o objeto, como a, certo? O que que vai acontecer? Vai ter uma sombra aqui. É legal? Não. Tem outra coisa, luz suave, né? Temos essa situação também. Quando a fonte de luz é maior, ela é bem maior, mais intensa do que o objeto, ela produz uma sombra mais suave. É legal para você ter essa sombra aí atrás? Até porque você também já sabe até tirar fundo de imagem nesse tempo aqui que você está assistindo esse vídeo, né? Então vamos lá. Luz suave e difusa. Olha o que que acontece. O softbox é isso aqui, gente. Muita gente faz ele, né? É uma lâmpada que eles colocam aqui, aqueles revestem com o papel alumínio por dentro e na tampa dele eles colocam o papel manteiga. Para quê? Para que essa, né, essa luz ela venha com menos intensidade aqui, né? Para distribuir aqui entre ele. Muitas pessoas usam isso. Eu, inclusive, eu tenho um softbox caseiro, mas que eu não gostei muito. Eu prefiro sem a luz. Mas isso vai muito de você. Não tem certo ou errado. É a forma que você acha que o seu cliente gosta, que o seu cliente você vai fazendo da forma certa, tá bom? Já a luz suave e difusa, com difusor maior que o objeto fotografado, somando a arrebatador. Isso aqui é trabalho. Olha aí, gente, ó. O que acontece? Aqui eu tenho softbox, que ele sai a energia para cá, e do outro lado, aqui é o softbox, né? E aqui outro lado eu vou ter alguma coisa desse jeito aqui, ó, para rebater a lâmpada e ele ficar no meio, né? E vejam que as sombras desaparecem, porque a energia ela não fica solta, ela para no arrebatador. E pronto, ó, elimina a sombra. Então, isso aqui são dicas para que vocês entendam aí um pouquinho de energia. Lógico, não é um treinamento profissional para fotos, tá? É apenas para você ter uma base. Esse vídeo vai ficar um pouquinho extenso, mas vamos lá que nós vamos aprender é tudo por aqui hoje, né? Vamos para lá. Olha quanto interessante. Olha como é que fica o arrebatador. Como eu falei para vocês, a luz vem. Ele bate aqui e não fica sombra nenhuma. Ó, para vocês verem o modelo e a estrutura, gente. Às vezes a gente acha que é preciso um canto todo elaborado para fazer uma foto. Não, gente, é tudo muito simples. Em cima de uma mesa, um pedacinho de parede que você faça, que você vai revestir essa parede. Eu creio assim, eu acho melhor, na minha humilde opinião, mas já falei para vocês que não tem certo, não tem errado. É a forma que vocês veem que seu cliente se conecta com você. Mas o ideal é que você dê ênfase para a sua foto. Não coloque fotos com muitas informações atrás. Vamos dizer que houvesse muita informação aqui, porque o cliente vai ficar confuso. Ele vai o quê? Ele vai dar foco para o que está na parede. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Eu sempre coloco para vocês, a dica que eu dou é de sempre ter coisas lisas mesmo, tá? Sem muita enfeitaria. E para você dar foco mesmo no que na foto que você vai tirar. E aí, acorda, acorda, acorda. Bora aí, vai tomar um cafezinho, porque eu tô vendo aí que você tá ficando com sono. Não é para ficar com sono, não. Vai tomar café, vai tomar uma água. E volta aqui, dá um pause no vídeo, vai lá, espreguiça, estica as pernas, estica os braços, né? Faz sim pra você, faz não pra preguiça. E vamos lá, vamos retornar. Já deu aquela baita. Não é espreguiçar, né? É alongamento. Vamos lá, se alongue, vamos continuar o nosso treinamento.
Mas qual é a luz preferida e que faz tudo perfeito, gente? É a luz natural. A luz natural é o ambiente correto, estou falando com todas as letras, que podem proporcionar condições perfeitas para uma boa foto. Por que que a gente fala pode? Porque muitas vezes a luz do sol, ela é tão intensa que ela acaba prejudicando. Então você tem que ver mesmo a luz natural, que não esteja com aquela intensidade muito forte. Se você tem um cantinho aí no teu quintal, no espaço, na porta não, né, gente? No teu terraço, que traz essa luz natural para você, é bem melhor. Eu sei que muitas vezes a gente tem aquela preguiça de tirar o produto. Tem gente assim, olha só, não tem a visão. É mais cômodo para mim, coloca esse produto bem aqui na loja que é meio escuro, né? Vou comprar uma lâmpada mais forte, mas mesmo eu sabendo que a luz natural ela vai me dar uma foto com perfeição, eu não faço. Porque é mais cômodo para mim. Então, gente, a gente tem que começar a sacudir a poeira e não ver o que é mais cômodo para nós. Nós temos que ver o que é correto, tá? Só para ficar essa dica para vocês. E olha só, a luz natural, olha isso aqui. A bolsa está sem sombra nenhuma, né? Então, gente, assim, qual a luz preferida? Não vai importar a máquina. Tem gente que reclama de celular, que, ah, meu celular, minha câmera não presta. Se você tiver um espaço, porque assim, tem pessoas que moram em apartamento, que não tem aquela sacada, né? Mas se você tem uma janela próxima, aproveite a luz natural. A luz natural é a melhor luz para você tirar as suas fotos. Agora nós temos o tal do fundo infinito. Gente, essa plateia aqui é uma profissional, mas eu posso perfeitamente pegar uma cadeira, vamos dizer que a gente coloca uma toalha branca ou a toalha rosa, eu não sei como é que tá o teu feed, e você pode perfeitamente fazer esse fundo. Ele vem com a paredinha e desce aqui. Imagine uma cadeira, né? Tem o espelho da cadeira e o pano desce sobre o assento. Então é muito fácil, você pode colocar isso no seu quintal. Não é preciso você fazer aquela coisa muito elaborada. Olha só como é que se tira. Agora aqui, claro, é num estúdio, então no estúdio tem todo isso aqui, tá? E fica até melhor para você tirar o fundo se você quiser e jogar para outra imagem, para um outro fundo, né? Então, gente, esse aqui é o chamado fundo infinito, que ele vem aqui e desce aqui embaixo. Vocês sabiam? E agora tem gente que faz esse aqui, ó, o fundo infinito com verde, é o que eu já falei para vocês. Quem vai fazer tudo isso, ó, a iluminação, verificar tudo se tá certinho, é você. Aqui no caso, eles têm um verde, eles têm um branco. Você que vai montar seu cantinho, claro. Isso aqui é um estúdio, gente. É só para vocês terem noção de como fazer. O estúdio faz esse arranjo. Não somos nós que não vamos fazer, né? Ainda mais para produto, isso aqui é ideal. Olha aqui, o que que eu posso estar comprando? TNT. Eu posso estar comprando para fazer um fundo. Antes eu tinha uma caixa, gente, uma caixa normal, onde eu abri ela e revesti com fundo branco. Eu revestia com fundo cor-de-rosa, o fundo que eu queria, e tirava as minhas fotos. Então, isso aqui são itens que você pode estar utilizando. Olha isso aqui. Quem olhar uma foto dessa, e ela é fotógrafa profissional, acha que foi feito? Ah, meu Deus, eu não tenho isso. Meu Deus, eu não tenho aquilo. Olha aqui, simples, uma cartolina com fundo infinito. Isso aqui é o fundo infinito que eu falei para vocês. Ela tá presa aqui, né, a 2 grampos. E olha aí, ela tirando a foto dos objetos, né? Então vamos para mais, gente. Esse aqui é um material assim que eu, meu Deus, eu preciso passar para elas. Esse aqui já são materiais mais profissionais, que são a mesa de luz ou ela toda retroiluminada. Tá bom? Isso aqui já são, quando vocês estiverem aí com muito money, tá? Me convidando aí para passar o dia na chácara de vocês. E aí, vamos estar dessa forma, tá? As fontes de luz e tudo aqui. Agora nós temos o Lightbox. É uma caixa com diversos fundos e uma posição de captura. Essas caixas, elas são vendidas, gente, aí no Mercado Livre. É caixa para tirar foto mesmo. Elas são revestidas, você mesmo pode fazer. Foi o que eu disse para vocês. Eu fiz a minha caixa e coloquei aqui, ó. Eu revesti com
papéis branco, que eu sempre gostei do fundo branco, que eu posso tirar e tudo sem problema, e colocar dentro. Mas já tem pessoas que vendem isso aqui, tá bom? Ó, tem vários modos dela, das caixinhas, ó, onde você pode estar tirando por cima a foto e assim por diante. Vocês podem procurar aí no Mercado Livre, que tem, caso você não queira fazer, queira uma realmente profissional, ó. Isso aqui são modos. Olha aqui. Alguém vai dizer, se olhar nessa interne, na internet, não vai dizer que foi tirado dentro de uma caixa. Né? A pessoa às vezes tira o fundo e pronto. Ou nem tira o fundo. Vamos pro próximo. Aqui são truques, né? O que eu falei para vocês já, que são truques que a gente pode estar fazendo. Olha aqui. Olha isso aqui, ó. Ele só botou uma cartolina e, ó. Qual é? Olha, prestem bem atenção. Como o fundo é, tá? Liso. Não tem muita informação para o cliente, porque ele quer dar ênfase ao quê? Ao relógio. Vocês entenderam? Então, vocês sempre têm que dar ênfase ao produto que vocês querem vender. Ou aqui, pro celular. Isso aqui são arranjos que vocês podem estar fazendo. E não se preocupe, eu vou deixar todo esse material para você fazer download. Eu vou compartilhar com vocês também, tá? Lembrando que ele é um material de treinamento do Sebrae, tá certo? Não é meu, mas eu precisava vir aqui compartilhar com vocês. E eu vou trazer outros materiais que me ajudaram muito, tá? Então vamos lá. Olha as caixinhas. Olha aqui, ó. Tudo. Isso aqui é o fundo infinito, ó. Tá? E aqui já é um arranjo, ó. Toda ela feita de papelão. E olha aqui, uma mais técnica. Então, assim, gente, nós podemos fazer. Olha aqui como fazer. Aqui tá dizendo como fazer, ó. Que eu corto. Ó, cortei ela aqui. Eu vou colocar dos lados. Envolver a lateral com papel arroz, né? Ó, tá? E olha aí, pronto. E o fundo infinito eu faço aqui. E olha como saiu a foto. Vocês entenderam? Então são ideias, gente, para fotos. O que que vocês estão achando? Eu preciso que vocês deixem aqui nos comentários o que vocês acharam. Olha esse aqui, do sushi, né? Aqui é a luz natural. O pessoal pegou o sushi, colocou em cima de uma mesa, aproveitou a luz que tinha na janela. E ó, a foto, né? E aí, ninguém sabe o que que há por trás das fotos, né? Ai, que foto linda, a pessoa viajou e não sei o quê. Tá? Você já sabe tudo, até trocar o fundo da imagem, eu já ensinei vocês. Então vamos para a composição. O que que tem que ter na composição da minha foto? Ó, para quem vai tirar foto de roupas, perceberam o fundo? Ó, como o fundo aqui é um fundo liso, o pode ter uma composição de uma flor, alguma coisa, não que ela tire a visibilidade do que realmente você quer mostrar, tá bom? Então, cobertores, tecido, tapete, vinil, que imita a textura e acessórios podem compor a imagem. Ó, você pode colocar uma florzinha, né? Então, assim, você que vai usar a sua criatividade. Ó, aqui, embalagens também. E sugestão de consumo também podem compor o cenário. Ó, o exemplo, aqui é o café. O que que eu posso tomar com café? Biscoito e tudo. Mas aí eu vou deixar claro que eu tô vendendo o quê? O café. Porque, gente, já teve situações que eu tirei a foto de uma calcinha de bebê com ursinho do lado para decorar. A pessoa achava, na minha época, né? Como eu não coloquei informação, ah, já vem com ursinho? Tem gente que vai perguntar isso. Então é bom você deixar bem claro o que que você tá vendendo, tá? Ó, aqui. Essa aqui. A caixa. Né, que é a embalagem com o tênis. Olha aqui essa foto de biju, né? Aqui ele está composto com cores do mesmo tom, certo? Uma foto bem macro com fotos com a cor do mesmo tom. Ó, aqui, tá? Então aqui ao redor eu coloquei, foi colocado, eu coloquei, foram colocadas algumas galinhas, mas o que que está ressaltando, o que que está dando a ênfase aqui? Qual o principal produto que eu quero que a pessoa enxergue? O brinco, tá? Assinatura visual é uma coisa muito importante. Você tem sua logomarca, já tem. A sua marca tem que estar em PNG. O que é PNG? Quando você tira o fundo da sua imagem, gente, ela fica em PNG. Quando a imagem tem fundo, ela fica em JPG.
JPEG, JPEG, tá? Que a gente chama. Então, é muito importante você ter todo esse trabalho e você colocar sua logomarca em suas imagens, ó. Tá bem no cantinho. Não é preciso vocês botar bem em cima do produto, porque, como eu disse, quem é que é a fonte principal? O que que você quer mostrar? O teu produto. Então, sempre bom colocar no cantinho, tá? A tua logomarca, porque é muito fácil para outras pessoas só vir e copiar, né? Então, assim, evitem isso, dê realmente, deixa seu item de forma bem profissional. Já estamos em 20 minutos de vídeo, tá? Vamos lá, levanta, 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 que vai demorar mais um pouquinho, esse vídeo vai ficar extenso. E aí, estão gostando, estão gostando. E agora vocês vão dizer: yes, eu aprendi! Yes, eu aprendi! Né, gente? Então vamos lá, sacode aí, sacode um pouquinho, que para ela não ficar cansativa, sacode, espreguiça, alonga o corpo, sim, não, não. Vamos lá, vamos continuar. Toma um cafezinho, tá? Para passar esse sono aí. Vamos pro próximo. O plano e o foco. Olha aqui essa questão bem aqui. Quem que eu quero, nesse caso aqui, o que que a empresa queria? Dar foco para o produto dela. Então, o que que eles fizeram? Colocaram uma pessoa pequenininha. Isso aqui vocês já sabem como fazer, né, gente? É tudo tirando o fundo e colocando. E quem que eles deram ênfase e foco? Na garrafa de refrigerante. Aqui, ó, eles vendendo bonsai. Eles já colocaram aqui o bonsai aqui dentro, o foco no bonsai, que é aquelas arvorezinhas, né? Então, aqui, agora, para a gente saber a profundidade, a gente perceber profundidade, porque a gente tem que saber um pouco mexer, né? Então, tá, eu quero comprar essa água. Então, ele já coloca próximo de uma taça, eu já sei mais ou menos o tamanho da garrafa, tá? A profundidade contribui para o desfoque. Ó, aqui, ó. Tá? Ângulo, reflexo e movimento. Vamos falar agora. Ângulo mais superfície, brilhante, espelho, água. Olha essa imagem desses produtos. Elas colocadas em um espelho. Olha a diferença que dá. São ideias, tá? São ideias. Lembrando que esse treinamento não é um curso profissional. São só dicas, tá? De como você pode estar tirando suas fotos. Você pode usar um espelho. E olha como é que ele dá o contraste, né? Vamos para uma outra foto. Ângulo e movimento, ó. Eu posso colocar um creme derramando nas mãos, né? São imagens impactantes, né? Que impactam realmente com o cliente, que se conecta com o cliente. Aqui também, ó, o movimento dessa roupa, né? Então, aqui basta você aumentar a velocidade da captura da câmera ou celular. O que acontece? A pessoa, ela vai se movimentar e você vai tec, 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 tá? E uma dessas fotos você vai escolher a que mais performou no ângulo e que fez esse movimento, que permitiu esse movimento. Noção de escala, aqui, ó. Aqui ela é maior, aqui a mesinha menor. São fotos assim que. Vamos ver a questão da escala, né? Você consegue ter ideia do tamanho desse hambúrguer? Eles são assim? Então, assim, o que que a gente quer? A gente quer mostrar para o nosso cliente a maneira melhor, correta, de forma original, para ele não se iludir, né? Tá certo eu colocar só isso aqui? Não, seria, né? Para assim eu encher os olhos do cliente. Mas eu preciso trazer, além de uma foto dessa que chame a atenção, uma foto real do tamanho, para que ele não se chateie depois, ele não se, como é que a gente chama? Para que ele não leve impacto, ele não fique decepcionado depois, é a palavra correta. Olha aqui, prontinho, uma foto perfeita. Eu já sei que essa o tamanho da garrafa, a altura da garrafa, né? Olha o tamanho do hambúrguer, né? Eu já vou ter na minha mente a dimensão dela. Vocês viram que legal? Aqui, ó. A dimensão da garrafinha é 15 centímetros. Opa, 19. Então, como ele não ficou aqui, eu vou ter mais ou menos uma base de que
O hambúrguer é 15 centímetros. Pode ver que não pega o 19 centímetro todo, né? Então são ideias. E você realmente tem que ser sincera, né? No caso, aqui, ó. Já um hambúrguer menor, eu coloco do lado de uma lata de refrigerante, a pessoa já vai saber aqui o tamanho dele e tudo, né? Então, o ideal é você fazer o sincero para que o cliente não se decepcione depois, tá? Sugestão de utilização, no caso aqui, ó, quando tiver um produto, você coloca, se você trouxer um produto no Instagram, você pode colocar 10 fotos. Leia, quando eu posso colocar várias fotos em uma só postagem? Nessa situação aqui, você tem um produto e você usa ele de várias maneiras. É importante você colocar bem embaixo. Deslize o dedinho para ver mais opções, tá? Então, isso, agora você colocar diferente não é legal, porque você perde, né, aquelas imagens que você poderia estar usando no seu feed para compor o seu feed depois. 25 minutos de vídeo, vamos lá, vamos que vamos que vamos que vamos e vamos lá. E agora a intervenção humana na apresentação. Eu posso usar as minhas mãos para tirar a fotografia de um anel, né? Ó, posso usar o meu pescoço, mas aqui vocês perceberam qual é a ênfase? O colar que eu quero que apareça. Então, nem o rosto dela apareceu, somente o colar. Né, ó, não aparece a pessoa no total, aparece a ênfase somente no produto. A fidelidade das cores, ó. A gente tem que ter muito cuidado com o filtro efeito. Eu não gosto muito dos filtros e do efeito, apesar de eu já ter ensinado para vocês lá em cima o que que os profissionais fazem para mudar filtro e efeito. Mas para produto não é legal. É melhor para quem você quer fotógrafo, para você que quer compor um feed numa cor tal. Mas para produto mesmo, o ideal é que você coloque a cor real do produto, tá? Evite, por isso que é bom você tirar uma boa foto para evitar essa questão dos filtros. As edições rápidas nós fazemos no Android. Já disse para vocês quais, como fazer essas edições. E agora a gente vai ver aqui, ó. Também, vamos lá. Na questão da edição, você pode estar usando o seu celular, né? E aqui, ó. Na hora que for mesmo, até postar no Instagram ou também no teu arquivo aí no teu celular mesmo, vai ter os filtros onde você vai mexer. Ó, você aqui é a foto, vai ter os ajustes que você pode ajustar. Você vai testando aí no teu celular. Se você quer a foto mais clarinha, se você quer a foto mais escura, vai ter no próprio celular, gente. O brilho, você pode mexer no brilho, né? O contraste, brilho, você pode mexer em toda a foto. Eu não recomendo muito. Eu sempre acho que você tem que escolher o melhor ângulo e tirar a sua foto o melhor possível para evitar essas questões aqui de contraste, de mexer na imagem, tá? Mas se você gosta da edição, vocês que sabem, mas muitas vezes quando a gente vai usar uma edição, uma saturação, a foto ela se perde, então não é legal. Use a luz do dia, e que é o melhor, vocês sabem que é o correto. Uma iluminação boa, melhor evitar mexer nessa saturação, nesse contraste para os nossos produtos, porque a gente quer dar para o nosso cliente a melhor maneira. Ó, aqui como é que ele fez o produto real e o produto depois, ó, tá? Mas aí o cliente vai dizer que ele gosta desse tom aqui, quando na verdade o produto é desse tom, né? Então, nesse caso aqui, o que que eu faria? Eu tiraria somente o fundo e colocaria em outro fundo, né? É a dica. Melhor do que fazer e perder a cor real do produto, tá? Mas há quem goste de fazer. Então, para Android, eles estão ensinando aqui como vai estar no. Para o vídeo não ficar muito extenso, e vai estar já meia hora praticamente de vídeo. Vai ficar, tem tanto para iOS quanto para Android, que é realmente aquela, na hora que você tirar foto, já tem aquele programinha que a gente olha tudo lá, é o que vem no próprio celular, tá? Então ele tá ensinando aqui como fazer, quais sombras, tá? E tudo, tá? Tá tudo aqui. Lembrando que é apenas sugestão,
tá bom? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa aula, que as dicas tenham sido boas. Esse material eu vou deixar para vocês, tá bom? Para vocês estar dando uma olhada. Lembrando que esse treinamento, ele é, como é que a gente chama? Ele é. Oi, gente, ele vai ficar para você, né? Então, você pode estar acessando quantas vezes quiser ou até mesmo imprimindo, né? Você faz como você achar melhor. Super beijo no coração. Até a próxima aula.